Fala aí, galera que se liga no Daylight. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Eu, Gui Schuder, vou fazer a missão Encontro no Pesadelo. Galera, como essa missão é muito curta, vou usar essa gameplay para poder lutear e melhorar mais ainda o personagem. Vou começar luteando aqui nesse rio, pegando essas algas submarinas, que irei precisar delas para craftar energéticos de resistência, que irei usá-los na última missão. O ruim é esse nado de tartaruga debaixo d'água, que quase não sai do lugar. Pega o fôlego e ainda aproveito para desligar a lanterna, podendo não gastar a bateria. Aqui, galera. Tenho 28 ervas. Quantidade bacana. Precisa apenas de duas. E compensação, as algas submarinas precisa de 4 para craftar essa bebida. E só tenho 11. Já tinha 2. Peguei 9 agora. Crafta 5 bebidas. Mesmo assim, essa quantidade não será o suficiente. Aqui tem esse cardume que fica ao redor desse cadáver, que aparenta ser de um viral. E aí, peixinho? Estou fazendo um tour debaixo d'água. Nessa área acabaram as algas submarinas. Depois pegarei mais. Vou ali pegar aquele airdrop. What the fuck? O Bruto está camuflado. Ele usou a camuflagem invisível. What the hell? Outro! Os irmãos gêmeos estavam usando a mesma camuflagem. Já vão subir mais um nível de força. Eu acho que é só matar um deles. Aí, um mundo arrastado ali, o chifrudo. Ali também tem. Deixa eu meter o pé daqui. Me acerta essa bagaça não. Vai pra lá, cara. Espera sua vez de morrer. Quero matar o outro primeiro. Está mais próximo do airdrop da caixa. Espera sua vez aí de morrer. Foi. Bate não.
Espera aí, já vou te matar. Liberar aqui a habilidade? Opa, robustei 2. Isso aí. Agora fiquei com 150 vitalidade. Ah, tá vindo ali um bunda rachada, o chifrudo. Não tô aí não. Tô aqui. É o chifrudo. Ah, não tem como passar por dentro dessa moita aqui. Sossega aí, cara. Ah, cuspidor, vem pra... mete a bronca, não. Sumiu! Ah, os zumbis estão usando camuflagem invisível. Ainda levou minha flecha embora. Tô tendo essa cautela, galera, para não ser visto pelos voláteis. Tá bom, fica com o restante das flechas. Guarda de recordação. Vou ter que comprar uma mesmo. Que o cuspidor sumiu e levou minha flecha. Tem algo mastigável? Tem não. Chifrudo? Aqui é a bunda rachada. Ah, qual foi? Voltou, segue lá teu caminho, que você estava indo pra lá. Vai ser feliz pra lá, cara. Vai caçar outro sobrevivente pra lá, vai. Apesar que eu sou o único sobrevivente à noite. Os demais sobreviventes que aparecem no jogo não aparecem à noite. Só aparecem durante o dia. Quero pegar a arma na traseira dessa van branca pra poder vendê-la. Isso.
Tô mais rápido que você. Rápido. Ah, uma carteira. Uns 59 conto. Que miséria. Opa. Componente eletrônico, que beleza. Dá uma escalada aqui pra ganhar pontos de agilidade. Opa, outro. Beleza. Precisa de novos equipamentos? Preciso que você fique de boca calada. Depois eu venderei os itens valiosos. E aí, o guri? Revoltado. Tu tem dupla personalidade, que às vezes tá com cara de bonzinho e às vezes com cara de mal. O que eu vou pegar aqui? Ah, você. 302. 322. 324. 26. Tá bom. Eu vou lutear. Você não vai encontrar coisa melhor. Então deve aparecer mais armas. Com 300 e pouco. Devo pegar alguma. Sentar nos sacos? Maneiro o LEDzinho quando estiver caindo. Nas costas da arma, dessa garra. Rei! Opa! Outro rei! Rei, rei! Agora tem 9 reis. Incrementos reis. Três, sete, nove. Quer o título lá, vem cá. 53, 54. 54, dá? Isso. 58, vai. Isso. Voltou. Vai morrer pra minha garra? Minha garra ou versus a sua garra? Ele fugiu! Conseguiu escapar da minha garra! Lambi ele na garra, mesmo assim ele fugiu! Não, não! Valeu por ter aparecido aqui, tá? Ah, já começaram a vir as pragas. Vem aqui, vem. Isso. Caramba! Foi arremessado longe aqui, ó. Vocês querem carrinho também? Então tome. Ai,
Tão bom vê-los se ferrando. Galera, na gameplay anterior, quando eu tinha falado que essa água aqui molhava, não molha não. Aqui. Primeira vez que eu vejo uma água que não molha. Por isso que não perde a camuflagem. Vou passar por essa água aqui. Já, ó, quando entra na água, vocês vão ver que minha tela vai ficar molhada. Que de fato, meu personagem está molhado por ter saído da água. Por isso que ele perde a camuflagem, olha lá. O efeito na tela está molhado. Vem cá. Vem cá. Vem sentir a fúria da minha garra. Pena que ela acaba rápido. Tome. Opa. E tua oportunidade de me camuflar. Agora sim, tô lutando bem mais rápido. Como se estivesse fazendo um carinho nos cadáveres. Vamos lá, vamos. Sobe no teto. Ah, só tem três? Ah, eu perdi tempo com vocês não. Acabou, acabou, foi. Ai, abri na hora. Ah, mini evento de quê? Sobrevivente pedindo arrego. Ai, ele quicou. Pronto, morreu. Vai. Dá logo. Morrei. Que bom que você apareceu. Obrigado. De nada, obrigado a você por ter me dado um rei. Mais um. Ah, qual foi? Tu saiu da frente. Tu saiu de baixo. Cachola. Isso porque eu nem bati nela. Qual foi? Finaliza ela. Isso! Que dificuldade é essa? Dois kits médicos. Opa, boa. Isso. Boa. Vem cá, vem cá. Acabou minha arma. Suba, desgraça. Sai daqui. Ai. Deu pra cortar lá ao meio. Ah não! Isso aqui não, isso é pra vender. 7-9, vou jogar com essa agora também não.
se aparecer a arma. Com menos dano, jogarei. Vai pra lá, ô, sua besta. Vem pra cá, vem. Vai lá. Vamos lá, vamos lá. Ah, qual é, ovadia? Vai lá pro carro. Tem que me curar por causa dessa maldita que me bateu. Ignorou o alarme do carro pra poder me bater. Agarra aí! Isso! Agora aglomeraram vários. Isso aí, seus trouxas. Vem! Me dei mais pontos de XP. Que miséria! Só dois que morreram. Isso significa que os zumbis estão bem mais fortes. Estão mais fortes do que tomar esse choque no carro. Beleza? Vai, ele subiu no carro lá. Não, vamos. Vai, me agarra lá embaixo, não. Bate não. Vai, suba no teto. Isso, decole agora. Mas lá ficou bonito. O outro também está subindo um teto. Quer decolar também? Vamos camuflar? Não? Não. Ah, que delícia, ele voando. Não tinha como olhar pra, totalmente pra cima. Olá. Cala a boca.
Ai, que beleza. Vai. Depois eu pego. Sabia que ia acabar. Já tem essa arma no estoque. Vou vendê-la. Vem cá, vem. Venham. Venham. Chega mais perto, isso. Ah, tão de sacanagem. Vou apanhar. Morreram? Não apanhei, que beleza. Vê se morrem agora. Agora sim. Tenho que tomar dois choquinhos desses pra morrerem. Tem que tomar duas descargas elétricas do carro, da armadilha do carro, pra poder morrerem. Que absurdo, né? Ai, ai, que beleza! Você não. Não pode ir para a armadilha do carro, não. Que você explode esse cilindro nas costas. Sobe no teto. Quis subir, mas morreu do mesmo jeito. Decole isso. Não pude usar a magia do carro, porque tem essa besta com cilindro nas costas. Vai. Pra finalizar ele. Isso. Vem aqui. Agarra o carro aí, ó. Já que queria me agarrar. Não morreram. Ah, um só que morreu. Vai lá no carro. Morreu! Agora o outro morreu. Não vou nesses dois mini eventos. Dos dois lados, que tem um em cada lado. A água que não molha. Ai, o zumbi caiu aqui. Não, acho que foi o viral que desceu. Não vou nos dois mini eventos que eu fui na gameplay anterior. Eu quero só lutear. Ih, não quero apanhar não. Saí de perto do carro. Dá pra ter feito isso. Ah, ela subiu, deu tempo dela subir.
Vai, beija o espinho. Ai, que beleza. Se eu me afastasse, ia trancar de novo a fechadura. Também não vou nesse mini evento, tá aparecendo no lado esquerdo da minha tela, né? Pra salvar o sobrevivente dos humanos. Também pra não demorar. Na trave. Foi. Rápido. Vocês me querem? Venham até mim. Tô aqui. Viral. Sobe no carro. Ah! Ai, não tem uma voadora. Chega assim não, hein? É prejuízo. Acorda pra cuspir. Tem vendedor, né? Aqui perto, dei mole. Pô, dei mole, hein? Achei. Comprei. Vender. Vender, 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 vender. Ai, não tem como vender, não tem valor comercial, tem que descartar essa arma. Sim, não. Tudo ainda está a ver. Mas não faça barulho, ok? Valeu, garra. Representou, hein? Vou fechar aqui pra dar uma luteada. Estão fazendo barulho pra atrair mais virais. E eu jogo sem fazer barulho. Pra evitar fazer barulho. Não tem como subir por ali. Tem essa. Qual é o nome desse arame farpado? Ai, praga! Eu tinha visto a sombra ali, ó. Ah, a sombra ali dele. No chão. Mas quando eu vi já tinha batido. Já tinha batido, não. Estava bem perto de mim. Ué? Ah, tá.
Vai, usa. Ué? Vocês dois... O que vocês dois estão fazendo ali dentro? Safados. Apareceram dois virais de uma vez só. Na mesma porta. Acabou nada. Já que eu estou aqui, vou dar uma luteada aqui no carro aqui e ver se tem mais algo. Não, cara, eu corri pra cá, aqui, isso! Opa! Isso, beija. Isso. Sobe também, desce não. Isso. Ai, quase foi o trio. Vem cá. Vai beijar lá, vai. Isso. Quer beijar também? Isso, beija aí. Decolaram dois virais, quase que a terceira viral decola também. Vem cá, vem pra cá. Eu vou subir mais um nível de agilidade. Eu disse parado! Eu preciso mesmo do super. Tu quer decolar mesmo? Os dois querem. Ai, um de cada lado. Ah, foi nadar. Tu não vai querer me acertar isso, né? Só tenho mais dois dias. Preciso. Precisa nada. Tô aí não. Você faria o mesmo no meu lugar. Pensei. Não, não. Veja aí. Você não vai durar um minuto aqui. Beija ela. Ei, passou por baixo. Ganhou ponte de XP. Morreu. Ai, arma de arremesso não. Uma beijou. Vai beijar também, vem. Beija aí. Pega isso não. É, deslizei em lugares diferentes. Opa, tá moscando aí? Pô, deslizei em lugares diferentes e não ganhei pontos de XP na segunda vez que eu deslizei. Tem algas pra cá, não tem? Não lembro. Tem a plantinha aqui? Não tem não. Deixa eu entrar na água. Isso. Liberar a habilidade. Opa, agora sim. Período em corrida. Ficar mais ágil. A próxima habilidade que eu quero liberar dessa árvore aqui de habilidade de agilidade é essa aqui, ó. Tic-tac. Vai me ajudar na próxima missão. Vou
ver se eu consigo pegar algumas algas aqui. Essa água é muito suja. Que bom que tem algumas. Ah, não vou em mini evento não. Deixa eu ver quantas algas eu tenho. Dezessete. Depois pegarei mais. Que isso? Ué? What the fuck? Cadê o cadáver da zumbi que acabou de cair? Ah, tá boiando. Retiro o que eu disse. Pensei que tivesse afundado. Eu tô acostumado de ver cadáveres dos zumbis quando caem na água afundarem. Olá. Veio me dar pontos de XP. Mais pontos de XP, venham. Venham, galerão, isso. Não é não. Só uma que morreu. Três que morreram. Vários zumbis, só três que morreram. Tu não morreu não? Agora morreu. Ah, sai da frente! Já quis barrar em mim? Toma! Peguem ele, fiquem quietinhos aí, vamos, fico. Ficam na disciplina. Vamos lá, zumbis, ataca eles por mim. Ali porque tem um airdrop. Vai lá, Virão, vai lá. Isso, Virão, vai lá. Bate nele. Deixa eu... eles virem pra cá, não. Isso aí. Uma menininha. Ué? Ai, desgraça. Ah, quer mais um pouco? Eu quero. Se me acertar de novo. Pronto. Não. Cadê a arma dele? Cadê tua arma? Tá aqui. Estava no meio da grama. Isso, distrai ele. Esse já não perturba mais. Ai, tá sendo triturado. Ah, tu me bateu! Fui te ajudar, ô safada! Um monte de saquinho! Ah,
Rápido, vai acabar a camuflagem. Opa, outro rei. Opa, terceiro. Na mesma partida, que beleza. Venham, venham. Vai acabar com a camuflagem, acabou. Tá me olhando? Não, errou! Ai! Que lindo! Ela capotou! Ai não! Beija aí! Vai pra lá também! Isso! Ai! Ai, deu um empurrãozinho, nem foi preciso. Terceiro rei. Na mesma partida, pra mim é inédito. Um pesadelo. Pra mim é inédito. Peguei dois em lutes. E um sobrevivente me deu. Cala a boca. Mas foi nada. Sou teu amigo. Deixa eu passar eu, placa. A placa obstruiu a minha passagem. Ai, na trave. Rápido. Vai acabar o efeito da camuflagem. Ah, sobrevivente hostil. Tá ali. Tem um de cada lado. Que beleza. Libera ele, vai. Isso. Vai, libera ele. Ai, não foi dessa vez. Pronto. Só pegar a arma. Antes que ela entre no carro. Já tá cheio. Também, né? Aqui. Vou vender essas que estão com 15. Já veio pegar essa arma. Eu tenho um negócio pra você, amigo. Pronto. Vai. O gênio morreu. Peguei. Ele matou vários zumbis. Tô aí não. Ai, tomei um foguinho. Já vem uma praga de um viral.
Preciso. Sai da tela! E aí, Homem-Aranha? Quem mandou tu me seguir? Vem outro! Desce! Desce! Ai! Sobe aqui! Fica mortinho aí! Já irei usar o teu sangue pra me camuflar. Quer comprar alguma coisa? Estou aberto para negócios do anoitecer até o amanhecer. Arma repetida? Isso aqui tem menos dano? Quer comprar alguma coisa? Estou aberto para negócios do anoitecer 27. Até o amanhecer. Isso aí. Ah, usei a camuflagem à toa. Não tem como subir. Deixa eu encher a barra do gancho. Se não agarrar a primeira vez, usarei de novo. Ah! Ai, ai! O rolê ia morrer! Agarra! Ah lá! Tinha que usar a segunda vez pra poder agarrar. Sua besta. Me dá o que de bom? Eu esqueci. Esqueci de colocar uma arma no espaço vazio. Aí ela foi direto pra lá pro espaço vazio. Na gameplay anterior eu tinha pego uma bandeirinha aqui. Opa, apareceu de novo. Não sabia que podia pegar mais de uma vez não. Mano, 600 pontos de agilidade que eu ganhei. Se eu soubesse, teria vindo pegar à noite. Que na gameplay anterior eu peguei à noite. E recebi 1200 pontos de agilidade. Agilidade. Não, quero conversar com o Espangalha não. Deu certo o que eu queria fazer. Não vai dar certo agora descer e agarrar aqui na janela. Porque quando eu solto que ele tá pendurado, ele fica balançando as mãos. Não agarra em nada. Deixa aqui aberto. Como é a área segura, não tem como lutear ali agora. Tem uma estátua de zumbi. Galera, pra quem tem a DLCT Fallen e já jogou, deve lembrar desse farol. É exatamente lá, ó. Pelo menos tudo indica que seja parte lá do mapa da DLCT Fallen. A diferença, vocês podem ver que ali a estrada, ali ó, pela cor parece uma estrada de barro. E na DLCT Fallen, a estrada é de asfalto. Mas esse farol lembra muito lá no mapa da DLCT Fallen, que tem um farol com essa mesma localização, justamente no alto dessa pedra aí, ó, desse morro. Galera, agora vou interagir com o objetivo da missão. Vai rolar uma cena e nela haverá uma curiosidade. Reparem que durante a cena, quando a Troy estiver conversando com o Crane, o diálogo dela será pelo rádio. De fato faz sentido, né? Porque ela está distante. E quando acabar a cena, o diálogo dela será fora do rádio, como se ela estivesse cara a cara com o Crane.
Ouvem só. Oh, Deus. Jade! Jade! Troy é o Crane. O Rice capturou a Jade. Ele aprendeu no museu em algum lugar. Sabe do que ele tá falando? Sim, aquele lugar foi construído como uma fortaleza há muitos anos. Rice está usando o museu como quartel. Crane, você não pode ir lá. Você vai cair numa armadilha. Não é sutil o suficiente pra ser uma armadilha. Mas tem que ter uma maneira de entrar, não é? Algum jeito de surpreendê-los. Eu não sei, mas deixe-me pensar. Talvez Tariq possa ajudar. Ele é o curador do museu, deve saber algo sobre os esconderijos no subterrâneo da fortaleza. Ótimo, vou falar com ele. Ok, tem um prédio com um jardim no terraço. Você encontrará o Tariq lá. Boa sorte, Crane. Escuta, se puder, encontre algumas armas novas pra você. Vai precisar. Ouviram, né? A voz dela, quando acabou a cena, ficou fora do rádio. Vem pra cá. Agora que deixou de ser uma área segura, essa besta vem. Toma, ainda me bateu. Como assim? Ela me bateu por fora através da porta. Vem cá. Volta pra dentro. Ah, passou por dentro dele. Vem, desgraçados, malditos, infelizes. É só acabar a cena que eles entram em cena. Pragas. Fizeram usar um kit médico. Tem mais algum? Não. Bom, que beleza. Fica alguém de costa, é isso? Ah, qual foi? Vadia do inferno. Pô, me bateu, cara. Na hora que acabou a camuflagem. Opa lá, vamos. Tá mandando o Moonwalker? Seu Moonwalker foi cancelado. Vem aqui, me sigam. Já que vocês ouçam os meus passos. Acaba a camuflagem. Agora que eu quero que a camuflagem acabe, não acaba. Vamos lá. Ganhar mais alguns pontinhos aqui. XP's. Estou ignorando aquele mini evento no mapa. Vou lá. Yeah.
Dei uma corrida para eles ouvirem os meus passos e se aproximarem mais do carro. Ó. Isso, decole. Trouxona. Tem algo mastigável? Tem. Já vou subir um nível, mais um nível de força. Que violência é essa? Vou subir agora o nível. Ai, sofreu, ainda caiu ali. Bateu naquela grade ali. Não para de cagar viral, não? Isso, quer decolar também, né? Opa, agora eu subi nível. Que eu vou liberar? Robustez 3. Agora minha vitalidade foi para 175. Vamos lá, vamos. Ainda tem mais viragem nessa bagaça. Só pra vocês morrerem. Me deixarem em paz. Dois subiram. Os dois decolaram. Ai. Não morreu aquela praga? Deve ser outro. Não acredito que isso foi, que foi o mesmo. Que decolou. Ah, o que decolou acho que é esse aqui, ó. Para de brotar zumbis, ainda mais virais. Eu vou ganhar pontos de XP. Ai! Explodiu! Não, agora não, agora já era. Vou ligar uma última vez no teu pé. Me bateu por quê, sua besta? Quem esbarrou em mim? Tchau. Isso, mais uma decolou. Ou uma, não sei. Ah, agora sim. Estou escalando decentemente. Me ajuda a descer. Desgraçado, maldito. Eu vou morrer. Fiquei preso ali na parede. Quase morri. Isso. Esperei a estamina encher na hora certa. Vai, vai, interage! Eu vou apanhar! Não é pra ter vindo pra cá não, mas já que eu vim. Já está escurecendo.
Venham, venham. Venham pra cá. Ah, agora vocês ficam parados, né? 8h30? É. 20h36. A partir de 20h36 eles ficam parados assim, olhando para o céu. Até 20h45. 20h40, 20h45, por aí. Opa, dois. Opa, zumbis caindo. Quem manda subir no teto do carro? Pra cá? Não, pra cá. Valeu, relógio. Irado. Uou! Yupi! Yeah! Ai, tem outra tirolesa aqui. Ai, eu ia agarrar na outra aqui. Aqui. Eu ia pegar, descer da que tava descendo, ia pegar essa aqui pra poder voltar pra lá. Ia ser maneiro. Ah, galera, não sei se vocês perceberam que à noite, olha lá, aparecem os morcegos usando essa espada. Deixa eu mostrar o nome pra vocês. Espada da noite. Olha os morceguinhos voando ao meu redor. Maneiro. Tem um airdrop ali. Cai na água. Isso. Esse airdrop tá bem aqui. Aqui do lado, galera, dessa caixa de airdrop, vou abrir, ó. Tem essa caixa aqui, sem tampa. Tem uma estátua de zumbi. Aqui, ó. Aproveitando que eu estou aqui nessa água, dentro desse rio, pegar aqui algumas algas. Nem tinha visto. Que bom. A lanterna está esgotando, a bateria dela. Deixa eu usar o cinto. Tem nenhum bolacha aqui. Fizeram barulho. Ah, vou liberar aquela segura ali. Esqueci que a barra ainda estava enchendo no gancho. Quer agarrar quem? Não, chama aí, irmão.
Não, era nele que tá chamando. Gravação? Desliga essa bagaça. Vai sair um viral de dentro daquela porta ali? Um viral ou uma viral? Toma! Vai! Levanta aí. Levanta pra morrer. Ai, que delícia. Fizeram barulho de novo. Quer ver se eu consigo gastar essa arma. Tá com 25 de durabilidade ainda. Mais arminhas. Ai! Essa arma dá uma arremessada bonita. Já que se transformaram? Isso! Não! Vai pra lá, peixe. Eita. Ai, me viu. Ah, qual foi? Me bateu ainda, praga. Ah, qual foi, cara? Vou acabar morrendo com essa porra. Não vi virar volátil nenhum ali. Salva aí, cara. Estou em nível 2 perseguição. Ah, qual foi, cara? Como que vocês me viram, suas pragas? Até que enfim. Vou roubar um escambau. Continuando no chão. Me dê camuflagem. Me dá camuflagem, me dá. Ponte de XP. Camuflagem é sua, camuflagem. Quer gastar arma? Não vai levantar não. Senão vai chamar os bichanos. Não.
Notívago subindo. Notívago descendo. Agora sim, meteu o pé. Ai, deu um breu aqui. Embaixo, isso. Essa arma só tem 7 de durabilidade. Dá licença, tô entrando. Não. Vender. Vender as 4. Quer comprar alguma coisa? Estou aberto para negócios do anoitecer até o amanhecer. Cheia. Cheia também. Agora sim, vou vender os itens valiosos e vou passar de 200 mil. Você ou não. Precisa de algo? Me empolguei. Fico aberto 24 horas. 55 cafés. Será que vai passar? Passou. Me empolguei não. Agora estou com 11 reis. Dos 3 que eu peguei nessa partida. Estava com 8. Tarik? O que você quer? Nós não temos nada aqui, só alguns restos de comida. Desliga essa bagaça. Vou pegar aqui. R$4,22. Preciso de quantas armas? Preciso de 2, né? 84, 91 e 50. É você. Tem que pegar mais armas. Estão acabando. Galera, finalizei a missão Encontro. Vou aproveitar para encerrar essa gameplay e voltarei em breve. Até a continuação. Na próxima gameplay que irei fazer essa missão, o museu. Irei entrar, né, em contato com esse bichinho aqui, ó. Entrar em contato não, vou interagir com ele, na verdade. Tarik. E aí passarei a iniciar a missão museu. Até lá.